A posição tem um sentido muito profundo para nós, cristãos católicos, pois representa a caminhada com o povo de Deus em busca da vida eterna. Além disso, são uma expressão de fé e uma forma de evangelizar. São a expressão pública da nossa fé diante do nosso semelhante e também dos mais incrédulos. A procissão de velas com as nossas lâmpadas na mão simbolizam o Cristo ressuscitado, a luz do mundo. Dão continuidade à luz que nos é dada na vigília pascal, iluminando assim e dissipando as trevas e a escuridão que muitas vezes reina na nossa vida. Guardemos o melhor e maior respeito nesta procissão, fazendo penitência e oração, sinal da nossa amizade a Cristo e comunhão na sua paixão. É momento de oração. Façamos silêncio. Esse remoio da casa da Iria apareceu brilhando a Virgem Maria. Ave socorrei-nos e salvei-nos. Primeiro instante, Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim a terra como o céu. Pão nosso de cada dia, nos dai hoje.
perdoais as nossas ofensas, assim que nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e é o fruto do ventre de Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre de Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Salve todas para o Santo, principalmente as que vos. Nossa Senhora do Rosário, Rainha da Paz,
Senhor.